Acho que eu devo seguir. Olá, eu me chamo Thiago, seja bem-vindo ao canal. Estou de volta com a série de Uncharted 2 aqui pro canal, episódio 16, capítulo 16, onde estou. Pra quem não viu nada relacionado à série aqui no canal ainda. Ô, Nathan, foi mal. Você. E pra algum lugar. Beleza. Bom, se você tá chegando agora no canal, eu tô deixando um card aqui pra você acompanhar a série desde o início. Vai ter a playlist da série com todos os vídeos já publicados até agora. Então, se não tá entendendo nada do que tá acontecendo, eu aconselho você a assistir essa playlist. Vamos lá. E essa aqui é a versão remaster do game, que está presente na coleção The Nathan Collection. É uma versão toda melhorada graficamente, rodando a 1080p, dublado e legendado em português. Lá vai, pega! Toca de volta! Não, toca de volta! Chuta, chuta! Olha o Nathan brincando com as crianças. Cara, eu tô te seguindo aqui, eu tô na sua frente até. Ai. Episódio anterior, Nathan sofreu um acidente gravíssimo. E aí ele foi resgatado por esse senhor simpático tibetano aqui, ó. Ou tibete... Como é que será? É tibetano? Tibetirano. Estou vendo você. Agora eu me perdi. Enfim. É tibetano mesmo. Coloque aí nos comentários se vocês sabem. Ai. Ele está me levando a um lugar. Chegamos. E eu pensando que não tinha nada a perder. Nate! Ah, graças a Deus que você tá bem! Foi mal, eu... Tudo bem. Helena, me diz que você sabe o que tá acontecendo. Eu tô aqui faz quanto tempo? Foram só alguns dias. Segui o rastro de vocês até o acidente. O que foi que aconteceu? Você tava certa sobre a Chloe. Parece que ela não tava querendo ser resgatada. Peraí, ela não, fez isso? Não, isso eu boto na conta do Flynn. Chefa Gudesha. Yaya, Nagotsison. Vem, tem alguém ansioso pra te conhecer. Ah, nosso hóspede misterioso acordou. Nate, este é Carl Schaffer. Está se sentindo bem? Sim, obrigado. Muito bom. Por favor, sente-se. Parece que eu e você temos muito em comum, Sr. Drake. É mesmo? Sim. 70 anos atrás, eu vim para cá assim como você. Trazido até a aldeia, agonizando. O único sobrevivente da equipe. Fui contratado para liderar uma expedição até o Tibete para encontrar a entrada para Shambhala. Mas o que eles realmente queriam era a Chintamani. Então... Amigo, onde você encontrou isso? Borneo. Por quê? Esta é a chave para Shambhala. É um objeto crucial para seu oponente, mesmo que ele ainda não saiba disso. Acho que ele sabe. Olha, agradeço pelo que fizeram por mim. Mesmo, mas eu já desisti dessa história. Então, você foi derrotado, é? Sua missão acabou? Sim, isso mesmo. E se ela estivesse só começando? De onde que saiu esse cara? Confie em mim, meu jovem. Seu ego será curado. Você tem sorte de estar vivo. Sim, eu sei. Todo mundo vive dizendo que eu tenho sorte. Mas, na verdade, tudo que eu toco vira merda, sabe? Nate. Não, Helena, acabou. Ah, qual é? Chega de bancar o herói. Seu adversário não desistirá tão facilmente. Vai continuar procurando. Até possuir aquilo que ele quer. Ah, é? Bom, querer é poder. Poder é justamente o problema. Alguns dos mais terríveis governantes da história possuíram
apenas um fragmento da Pedra Tintamani. Homens como Tamerlão, Genghis Khan. Se apenas uma lasca pode conferir tanto poder, o que aconteceria com um homem que tivesse a pedra inteira? Que maluquice. Deve ser por isso que ele quer a pedra, Nate. Então, Lazarevich é mesmo um doido. Ele tá atrás de um mito. E se ele não estiver? Ah, Helena, qual é? Quer dizer, e se for verdade? A gente viu do que ele é capaz. Compreendo sua dúvida. Você precisa de uma prova. Precisa ver com os próprios olhos. Tenzin, Tingzanden Tandan Tinganri. Encontre os destroços da minha expedição e você terá sua prova. Tenzin será seu guia. E lá vamos nós, né? Nenhum deixou. Karachi-san. Eu acho que não tem jeito. Tenta voltar inteiro, tá? Por acaso você não fala a minha língua, né, campeão? Caramba, mano. Bom. Parece aconchegante. O que diz aí? Tu tá entendendo? Eu ainda pergunto. Tenson! Eu não sou muito bom com charadas, cara. Opa! Chomega. Peraí. Tenzin! Pra que isso? Eita, pô. E chegamos ao episódio 17. Esse episódio 16 foi bem curtinho aí. Foi mais pra mostrar... o que aconteceu com o Nathan e um pouco da história. E eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu achei bem mais interessante fazer a série por capítulo. Então eu encerro por aqui. Próximo vídeo, vamos pro episódio 17, subindo a montanha e conhecer mais dessa história aqui, desses tibetanos incríveis e misteriosos e simpáticos que acolheram a gente. Então é isso, pessoal. Não se esqueçam de deixar um gostei, compartilhar o vídeo, comentar, se inscrever no canal se não é inscrito, dê uma olhada na descrição do vídeo, sempre tem algum conteúdo extra aí também, traz aí links de afiliados para programas que eu faço parte, lembrando que esses links auxiliam muito e apoiam muito financeiramente o canal e não há nenhum acréscimo para você, então de repente você quer comprar algo ou até mesmo comprar algum jogo na Epic Games, por exemplo, você pode usar a minha tag de criador, isso vai me dar um retorno financeiro, bem pequeno, mas isso já ajuda muito o canal e você não tem nenhum acréscimo no valor para você, tá? Então é isso, muito obrigado a todo mundo, eu vou ficando por aqui, valeu e até a próxima!